Olá, pessoal, professor Juliano Ramos, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos vocês. Como eu sempre falo, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. E hoje eu estou aqui uma pessoa incrível, assim, eu vou tentar parecer não ser um tiete, né? É um fã, mas é uma pessoa que eu admiro muito, que está com a gente aqui hoje. E já começo pedindo desculpa para vocês que estiveram na última semana. Não teve a live, eu estou, infelizmente, com a minha família toda, meu pai, minha mãe, com meus irmãos, com Covid. Também estou aqui na luta e na última semana não conseguia nem falar, agora a garganta melhorou um pouquinho, estou conseguindo falar. Então, eu não ia deixar passar essa entrevista fantástica que a gente vai ter com Júlio Neves e... Ele vai se apresentar, eu vou me tirar um pouquinho. Júlio Neves, o canal é seu. Pessoal, costumo me apresentar como um gozador e o nerd mais antigo do Brasil. Para você ter uma ideia, eu não posso perder a chance de dar uma gozada nem o Juliano, porque ele me disse o seguinte, e tudo vai dar certo. Ele terminou o bordão dele com e tudo vai dar certo, esqueci o princípio, mas... Eu terminaria e tudo vai dar certo desde que você não seja um usuário Windows. Então, é isso aí, pessoal. Estamos aqui para falar sobre Shell, né? Vou falar algumas coisas sobre Shell e talvez até, dependendo das perguntas do Juliano, sobre a história da informática do Brasil, que eu vivi essa história desde 1969, o ano da graça. Tá? Então, passar a palavra ao Juliano para saber as coisas que ele tem interesse, mas já adiantando para vocês, eu já programei para mais de... Já escrevi sistema operacional, já escrevi o único sistema operacional feito fora do Brasil, fora dos Estados Unidos, foi feito aqui no Brasil, o único sistema operacional Unix-like, foi feito aqui no Brasil na Copa de Computadores, quando eu trabalhava lá nessa época. Então, eu trabalhei no desenvolvimento do sistema SOX, que era o sistema Unix do Brasil. Lá na Cobra a gente desenvolveu diversos compiladores, diversos interpretadores, e essa é minha origem. E minha preocupação por causa disso é sempre performance. E tem muita gente que fala assim, não uso o Shell porque o Shell é lento. Gente, tira isso da tua cabeça, não é lento nada. Uma coisa rápida, rapidinho, antes de eu passar a palavra definitivamente para o Juliano, que é o seguinte, valeu Danilo, obrigado. Valverde é uma família muito legal. Tem uma grande amiga de software livre, Isabel Valverde, o professor Valverde, que tem uma universidade toda baseada em software livre lá em Curitiba. Bem, mas então, voltando ao que eu estava falando, o Shell, as pessoas falam assim, Shell é lento. Não, Shell não é lento, nem um pouquinho. Ele é tão lento quanto qualquer linguagem interpretada. Qualquer linguagem interpretada é mais lenta que linguagem compilada. Tá? Mas... Dentre as linguagens interpretadas, o Shell bem escrito, ele não tem nada de lento, muito pelo contrário. Eu vou mostrar, talvez, se der tempo aqui, eu mostro algumas coisas para vocês, que o Shell é mais... na qual o Shell é muito mais veloz do que qualquer linguagem. Tá? E outra vantagem, você escreve tudo pequenininho, né? Você rapidamente resolve todos os problemas da sua vida. Minha melhor linguagem não é o Shell, quer dizer, hoje em dia é o Shell, mas já foi o C. Né, que eu trabalhei muitos anos com C. Quando eu comecei, o C era quase B. Né? Então, é isso aí. O Shell não é lento, o Shell é útil para chuchu, agora tem que saber usar o Shell. Né? Se você for na internet pegar alguma coisa, e tanto é necessário que você sempre vá na internet buscar alguma coisa para você fazer. Agora, você vai lá, busca alguma coisa que está mal feita, fica lento. Né? É aquele tal negócio, o cara tem que fazer, eu sempre falo essa brincadeira, o cara quer fazer um programa para transformar o urubu em sorvete de coco. Aí o cara pega, pô, eu não sei fazer isso, eu vou ver como é que é isso na internet. Aí ele chega na internet e descobre um programa que transforma urubu em abacaxi. Ele fala, pô, já transforma em fruta. Aí pega outro que transforma abacaxi em sorvete de banana. Pô, legal, aí transformou... E vai assim, vai juntando as coisas e faz, não é um programa, é um Frankenstein. Só que os códigos que ele copiou já são outros Frankensteins. Então, não dura, ele está fazendo o Frankenstein 5.3.
Ele não está criando um código. E aí ele termina e fala assim, a maldade que eu acho. Puxa, eu não uso Shell porque o Shell é lento. Não, ele não usa Shell porque ele não sabe programar em Shell. Tá? Vamos lá, Juliano, já falei demais. Sua vez. Rapaz, primeiro que eu quero dizer que o canal é seu. Eu falei que eu não queria ser tiet. E antes aqui da gente abrir, sabe aquela coisa que todo mundo falava quando é fã, né? Fala, pô, eu te admiro desde pequenininho, tá chegando cara de velho, né? E eu tava mostrando os livros que eu tenho aqui do professor, né? E foi mostrando. E eu falei, eu vou tentar não seguir nessa linha de fã, né? Mas qualquer um que estiver assistindo o canal, você vê o tanto de gente bacana. Entrou agora o Cícero Washington, que, além de tudo, é meu amigo. É um grande professor que foi da universidade lá do Ceará. Hoje está na área de DevOps aí, crescendo e vai conquistar o mundo. E a pessoa que eu admiro bastante. E ele até fez a introdução do meu próximo livro, que vai ser lançado. Então, boa noite, professor. Estou muito orgulhoso de você estar aí. E, Júlio, essa live aqui é sua. Esse canal aqui é seu, porque eu quero que... É tanta coisa, assim, para perguntar. E, primeiro, que eu vou fingir que eu vou poupar minha voz, né? Que eu estou me recuperando aí dessa... Covid, que está difícil para falar, né? Cansa pra caramba. Mas, na verdade, é tiet mesmo, sabe? É aquela coisa de fã, né? Então, a primeira coisa que eu quero perguntar mesmo, o que te trouxe para o Linux e para o Shell? Porque você veio na época dos hackers de verdade. E já vamos começar com esse termo, hacker, né? Hoje, o pessoal... O hacker hoje está muito mal usado atualmente. Vamos começar com esse termo. Então, aí, tá com você de novo, hein? Tá. Olha só, como é que eu comecei no Linux? Eu não comecei no Linux, eu sempre fui Linux. Quer dizer, não Linux, mas sempre fui Unix. Cara, no início dos anos 80, final dos anos 70, a gente estava escrevendo um sistema operacional Unix aqui no Brasil. Aí saiu o DOS. Porra, se eu tenho um Shell, por que eu vou usar o DOS? Aliás, diga-se de passagem, moçada, se vocês procurarem na Wikipedia... Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu falo sério com vocês. Se vocês procurarem na Wikipedia, Xenix, X-E-N-I-X, Xenix, foi um Unix muito antigo que depois foi comprado pela SCO. Você vai ver que Xenix foi o primeiro produto da Microsoft, foi o Unix. Tá? Por quê? Porque o Unix foi doado para a Berkeley e, na época que o Bill Gates pegava as coisas, não pegavam dele, na hora que ele pegava as coisas, ele dizia que clonou. Né? Depois passou a ser pirateou quando começaram a copiar ele. Mas, eles têm o Xenix. O Windows tem muita coisa que você vê que não foi implementado. O TCP/IP do Windows quase todo, se você fizer um netstat menos A, você vai ver que é exatamente o netstat do Linux, entendeu? Ou seja, é uma cópia escarrada, entendeu? Cópia assim, sabe, escancarada mesmo de algumas coisas. Tá? E o Shell virou um sistema operacional que era para a gente, o que é para a gente um interpretador de comandos, para eles é um sistema operacional, não pode dar certo. E o DOS, qual é o grande problema do DOS? É que o DOS não tem um shell para interpretar os comandos. Então, se você faz um dir asterisco, quem interpreta o asterisco é o dir. Se você faz um copy asterisco, quem interpreta o asterisco é o copy. Aqui, quem interpreta é o DOS, é o shell, perdão. Né? Então, quer dizer, são essas coisas que realmente... nunca me fizeram usar os produtos da Microsoft, porque não esquece que desde essa época que eu estou metido dentro do software de base, software básico, sistema operacional, compilador, aí agora, por exemplo, no Shell, o Shell agora ainda não fiz, abriu o Bash 5 agora, estava estudando sobre o Bash 5 e descobri umas coisas assim interessantes, né? Até coisas que já tinha no Bash 4, mas muito pouco usadas, eu comecei a relembrar agora.
E depois, se vocês quiserem, até mostro para vocês algum macete muito interessante. Esse link aí que o Juliano está mostrando aí, gente, isso aí é interessante vocês fazerem, é copiar esse link aí, porque esse link ele é um curso de Shell básico, de introdução ao Shell, gratuito, entendeu? É um curso que... E a grande vantagem desse curso é que você vai ter um material bastante bom, vai ter um livro de Shell bastante bom lá com o material, mas ele não tem acompanhamento, não. Então, o material está lá, você pega e estuda. Agora, o bacana disso é que você vai ter acesso à nossa lista de discussão sobre Shell, uma lista do Telegram, que é bastante badalada, bastante movimentada, com bastante troca de ideias, e muita gente respondendo, muita gente boa respondendo. Mas tá, pessoal, então voltando ao início lá da pergunta do Juliano, eu não escolhi o Linux, simplesmente eu passei do mainframe direto pro Linux. Eu nunca usei Microsoft, eu não sei usar o Windows, não sei. Eu acho que eu estou de gozação, não sei. Eu estou precisando usar, mas eu tenho uma VPN que nego botou de propósito para você não poder usar no Linux. Uma empresa tem uma VPN que você não consegue botar no Linux de propósito. E eu não tenho mais saco para fazer, para hackear e trocar esse tipo de coisa. Senão eu até hackearia, e VPN é uma coisa mais complicada por causa da segurança, etc. Então eu botei uma maquininha aqui com o Windows só para acessar esse troço. Cara, ficou perdidaço. Perdido. Tomás, foi o Papo de Botequim, teu primeiro contato. O Papo de Botequim foi interessante. Professor, fazer uma pergunta aqui. Eu sempre estou tirando meu áudio. Antes de qualquer coisa, pessoal, o áudio está dando retorno. Como que está o áudio? O áudio, o vídeo, tá bacana? Com a minha cara não pode estar bacana o vídeo, poxa. Nas últimas lives a gente teve um probleminha e eu sempre estou tirando meu áudio aqui. Só que essa live ela é totalmente diferente. Está bom. Essa live ela é totalmente diferente porque essa live e esse canal nesse momento é do Júlio Neves. Ele que vai trazer tudo para a gente. Eu vou soltando as perguntas aqui. Mas hoje eu quero uma interação muito grande de vocês fazendo pergunta para a gente aproveitar esse hacker no melhor contexto da palavra, porque isso está se perdendo, está se acabando. E falando de Shell, você trouxe essa introdução. E é muito engraçado, porque tem gente que fala que Shell não é uma linguagem de programação. Então, responde essa pergunta para a gente. É ou não é? Então, é o quê? Se não é linguagem de programação, o quê? É uma linguagem de script. O script é uma programação. O que é um script para um teatro? É o roteiro que você vai executar o script do teatro. É uma linguagem de programação. Não tem outra. O Python é um script também. O Perl também é um script. Não é linguagem de programação. Eu, hein? Vai para lá. Eu entendo que talvez seja até um pouco pejorativo, só, né? Só um instantinho. Deixa eu só concluir essa pergunta. Que eu não sim, desculpa, professor. Não. É porque eu tinha interrompido mesmo. Se a linguagem tem comandos condicionais, tipo if, case e mais, tem muito mais do que if, case e comando condicional, tá? Porque você tem os operadores condicionais, o e comercial, o barra vertical, ou seja, você consegue, inclusive, em Shell, você inclusive consegue fazer um else sem fazer o if. Tá? Por isso é que você escreve um pouquinho para chuchu. Então, eu tenho todo o repertório de comandos condicionais. Eu tenho for, while, until, tem todo o repertório de comandos de loop. Eu tenho todos os comandos para tratamento de tela. Tenho todos os comandos para leitura, read, etc. O que é isso? É uma linguagem. Desculpa, mas isso é uma linguagem, é isso que define. Ah, não tem GoTo. Tá, tudo bem, não tem GoTo. Mas vocês nunca viram GoTo. GoTo, a última vez que eu vi era COBOL. Professor, essa entrevista vai ser bem diferenciada porque
É a primeira que eu vejo desde o começo, tanta gente interagindo, viu? Só um instantinho, Juliano, desculpa, mas olha só, essa situação que surge aí, sou engenheiro civil e há um ano venho aprendendo Shell. Fiz um módulo de matemática em BEST e hoje resolvo até integração numérica em Shell mais rápido do que no octavo. Quer dizer, quem diz que é lento não sabe o que está falando também, não sabe é Shell. Depois vou mostrar umas coisinhas para vocês. Posso mostrar um instantinho? Posso? Com certeza. Quer que eu coloque a tela? Quero, quero. Me dá uma tela preta aí. Uma faixa preta. Pronto, está aqui, ó. Eu tenho aqui esses caras, ó. Só para você ter. Ah, não. Ó. Só porque esses caras têm aqui. Eu tenho ARC1.sh, ARC2.c, ARC3.py e tenho um diretório TST. Tá? Eu tenho. Olha aqui, ó, eco st/asterisco. Olha lá, eu tenho mais três arquivos lá, arq-a, arq-a.sh, arq-a.c.py, por exemplo. Se eu quiser listar todos os arquivos, eu estou no um diretório acima. Se eu quiser listar todos os arquivos, eu tinha que fazer um find. Normalmente eu faria um find e aí carregaria um programa externo, que é o find, grande, para chuchu, pesado, oneroso. Mas quando eu posso fazer simplesmente assim, ó, echo, asterisco, asterisco, barra. Isso eu aprendi hoje, eu não conhecia esse macete. Asterisco, asterisco, barra. Asterisco. Não, não vai funcionar. Não vai funcionar. Esqueci de fazer uma coisa interessante. Asterisco, ponto. Só para terminar o comando. Ponto py, por exemplo. Listar os arquivos do Python. Não vai funcionar. Só listou o primeiro, tá? Eu teria que ter feito antes isso aqui, ó. Opa! Tá. É legal. Eu teria que ter feito antes um shopt menos s lobstar. Agora ele lista os dois, ó. Pois é, esse shopt é um comando que ele disponibiliza uma série de coisas para você. Olha só, se eu quiser listar todo mundo que não seja C, que não seja ponto C, tá? Eu posso fazer assim, ó, eco ou LS, tanto faz, eco, eu prefiro eco, que é mais veloz, porque o eco é built-in, e quem resolve o asterisco é o Shell, tá? Então, eco, ó, note, olha que bacana, note, asterisco ponto C. Asterisco.c. Ele vai listar no meu diretório corrente tudo que não for asterisco.c, olha lá. O sh, o ponto py, o tst. Tá? Mas o que eu queria mostrar para vocês não era isso, não. É o seguinte. Eu quero mostrar para vocês uma coisa muito interessante. Que é para fazer um teste de tempo. Isso aqui é muito mais veloz do que um find, tá? Mas eu quero mostrar uma coisa aqui mais interessante para vocês, que é o seguinte. Para vocês terem ideia do recurso que o Shell tem, a gente não sabe como ele é veloz. Quero fazer o seguinte, olha só, eu tenho aqui palavra. Eu tenho aqui a variável V igual a palavra. Palavra, por exemplo. Tá? Se eu escrever eco, dólar, chave, V, circunflexo, ele botou o P em letra maiúscula. Se eu fizer duas vezes em circunflexo, ele vai escrever tudo em maiúscula. Eu queria fazer a mesma coisa assim, ó. TR é R é A passo Z para A passo Z recebendo palavra. Aliás, recebendo V. Recebendo dólar V, perdão.
Ele botou tudo de uma vez, para poder fazer dessas duas maneiras, tá? Essa aqui é que todo mundo conhece. Aliás, todo mundo não conhece isso. Todo mundo faz assim, ó. Todo mundo faz isso assim, ó. Eco. Dólar V. Pipe. Eco Pipe, moçada. Esquece o Eco Pipe. Nunca mais na tua vida usa Eco Pipe. Em vez de usar comando Pipe, aliás, perdão, em vez de você usar eco variável pipe comando, usa comando recebe variável. Comando, aqui o comando TR, recebe a variável. O pipe te gera um subshell, ou seja, você vai copiar todo o teu ambiente de trabalho para o subshell, para você poder continuar. Tá? E o pior de tudo não é isso. O pior é quando você sai do subshell, você perde tudo que você gerou dentro do subshell. Você gera um subshell com... Com parênteses também você gera um subshell. Depois eu mostro isso para vocês. Mas vamos só ver esses dois caras aqui. Eu posso fazer isso dessa forma aqui, tá? Ou posso fazer dessa forma. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer assim, ó. For. Não, time. Medir o tempo, ó. Time. Para fazer o seguinte. For. Pegar uma variável i igual a 1, enquanto i for menor que 2.000, enquanto i menor que 2.000, i mais, vou fazer assim, ó, ponto e vírgula, fazer esse for aqui, ó, cadê ele? Está aqui, ó, vou fazer esse aqui. Só que, para não encher a tela, para não sujar a tela toda, eu vou mandar esse aqui maior, barra dev, barra nu. Tá? Só para medir o tempo, porque eu quero medir o tempo. Então, fazer 60. Medir o tempo. Está fazendo. Ó. Acabou. Agora, vamos fazer a mesma coisa. Fazer a mesma coisa assim. Ó. Pegar aqui e botar isso aqui. Ó. Olha a diferença de tempo. Muito mais rápido. Mas eu quero contar uma coisa para você. Isso não é o mais rápido. O mais rápido é fazer isso aqui, ó. Ah, mas aí você não deu resultado. Tá lá, 22, mas não deu resultado. Porque o outro estava jogando na tela com eco. Tá? Todos os outros estavam jogando na tela. Que eu joguei para barra dev barra nu. Mas não tem resultado. Tem sim, eco, dólar, sublinha, que tem sempre o último parâmetro recebido. Está lá, ó, palavra em letra maiúscula. Agora, o que é o dois pontos? Dois pontos é o comando que não faz absolutamente nada. Por que eu estou falando isso? Quando você tem um programa na partição, você sempre, quando você carrega o programa para a sua partição, você sempre vai ter duas pilhas. São todas as linguagens... trabalham dessa maneira, tá? Você vai ter duas stacks. Uma pilha é a pilha de execução, que tem todos os dados, tem todo o código do teu programa. Outra pilha é a pilha de dados, tá? O lento é você carregar o programa, aquele caso que eu falei do find, carregar o find inteiro para a tua partição. Isso é que é o lento. A pilha de dados são meia dúzia de dados. Quando você faz um fork do shell, quando você faz um fork com pipe, esse fork aqui, por exemplo, ele é mais lento, mas ele não é tanto assim, porque ele só está copiando a tua pilhazinha de dados, ele só duplica a tua pilhazinha de dados, então ele não é tão lento. Tá? Mas... Então ele não é tão lento, mas aqui eu estou usando... isso aqui é um comando que não faz absolutamente nada, dois pontos. E por que eu estou precisando de usar esse comando? Porque isso daqui, meu amigo, por incrível que pareça, ou por incrível que parível, isso aqui é uma variável, cara. Isso aqui está sendo executado na pilha de variáveis, na pilha de baixo. Ela não carrega código nenhum, não existe nenhuma linguagem interpretada. Umas 20 ou 30 que eu conheço, não, 30 é exagero, mas umas 15, 20 que eu conheço, nunca vi isso na minha vida, você interpretar, você executar um negócio na tua pilha de variáveis. Tá? E o dois pontos, simplesmente é um comando que não faz nada. Então, por isso é que fica essa velocidade toda.
Quando você escreve o programa dessa maneira, aí a coisa fica mais rápida, aí o Shell fica bem mais rápido, tá? Vamos lá, Luciano, vamos lá botar essa cara feia para o pessoal de novo, por favor. Manda outra pergunta aí. Eu não tenho nem vontade de voltar, Júlio. E, ó, tem uma pessoa aqui que está me enchendo o saco, vamos ver se ela vai aparecer. Ele é dono de uma escola também aí de certificação e ele é seu fã também, sabe? E ele está aqui, ele está falando, pô, deixa eu entrar, deixa eu conversar. Eu falei, pô, vou te dar abertura para você vir falar. Ele também tem sua coleção de livros. Esse meu livro aqui já é a décima segunda edição. Então, professor, você lembra que eu combinei? Eu vou fazer aqui tudo para não chamar de velho. Olha aqui, ó, eu não faço a menor questão de vender livro, não faço a menor questão. Tá? Aliás, se você usar... Se você entrar, a editora dele é a Nova Tech, tá? Tá vendo a editora aqui? É a Nova Tech. Se você entrar e quiser comprar o livro, esse livro aqui não é para aprender Shell, hein, gente? Isso aqui é um livro de consulta, é para ficar aqui do lado do computador que tem tal meu. Eu mesmo consulto, tá? Então, se você entrar no site da Nova Tech e botar lá Papai do Shell, você ganha 30%, eu acho que é 30%, não me lembro se é 20%, 25% ou 30%, não sei, de desconto. Tá? O livro é muito caro no Brasil, é um absurdo de caro. E lá você ganha, vai para 70%, ou 60%, ou 70 reais, uma coisa assim. Você acabou de falar assim, né? Eu não quero vender livro. Antes da gente entrar, o que eu estava conversando com o senhor que eu aprendi? Agora, né? É um livro de 510 páginas, tá? O que eu estava conversando com o senhor, que eu aprendi? Eu sou um pouco mais novo, né? Tô começando a escrever livro. Bem mais novo. O que eu falei para o senhor nessa parte de ganhar dinheiro, né? É, não dá dinheiro. Só dá dinheiro para o livreiro, e para o editor. Só. Quem tá assistindo a gente quer escrever livro, faça por amor. É. Professor, tem um monte de pergunta. Eu vou soltando, você vai tocando aí, ó. Manda ver. Você poderia comentar sobre as variantes do BESH, CSH, SH, etc. É, cara, olha só, deixa eu falar. Então, deixa eu falar sobre esses dois que você botou, exatamente esses dois. Tá? O Danilo, olha só, o CSH, ele veio legal, porque deixa eu falar. Já vou lá no início dos tempos, tá? O Dennis Rich, que foi o cara que fez o C, que fez o Shell, etc., que fez o, perdão, o C, ajudou o Ken Thompson a desenvolver do Unix, etc., eu troquei muita carta com ele quando eu estava escrevendo o C, quando eu estava escrevendo aqui o Unix, o SOX da Cobra. Por que eu trocar a carta? Porque nessa época não tinha e-mail. Então, eu participei lá dos primórdios do negócio, tá? Então, o CSH, o primeiro Unix do mundo, tá? O que é considerado o primeiro Unix do mundo, eu vou falar uma coisa para vocês, vocês vão ficar bobos, mas é verdade, tá? O primeiro Unix do mundo é o Unix da TIT, que foi desenvolvido por esses dois caras que eu acabei de falar, que foram desenvolvidos na Bell Labs, que é uma subdivisão de TI da AT&T. Só que a AT&T ela tinha monopólio de telefonia nos Estados Unidos. Então, ela não podia, pela lei americana, quando você tem monopólio de uma área, você só pode obter lucro naquela área que você tem. Tá? Então, por isso, eles não podiam vender o Unix. Quando eu falo Unix, Linux é Unix. Tá? Então, eles não podiam obter lucro no Linux, não podia vender o Linux. O que que eles fizeram? Eles doaram para Berkeley. Em Berkeley surgiu o BSD. BSD, antigamente, BSD significava Berkeley System Development. Era o desenvolvimento do sistema de Berkeley. E depois, quando apareceu FreeBSD, OpenBSD, NetBSD, etc. e tal, é que virou Distribution. Mas, antigamente, era Desenvolvimento, Development. Tá? Então, em ambientes de universidade, o que os caras fizeram? Ambiente de matemática, etc., meteram um C Shell, entendeu? Criaram o C Shell. O problema do C Shell Eu estou sacaneando aí por causa dos meus trocadilhos do meu livro. O C Shell
ele é muito bom. Eu usei Seychelles bastante, mas o problema do Seychelles é que ele é incompatível naquela época com SH, que era o Board Shell, e o KSH, que era o Corn Shell. Um escrito pelo David Born e outro pelo... acho que esqueci o nome dele, eu não sei, aquela Corn. David Corn, é. Então, esses eram os mais usados. E eles adotaram esse o Seychelles, perdão, me perdi aqui, o Seychelles não era compatível com esses dois, que eram os mais usados. O KSH era disparado mais usado quando o Seychelles saiu. Bem, enfim. Logo depois... então, são esses caras aí. Então, você não emplacou por causa disso. O Seychelles não emplacou por causa disso. Tá? Apesar dele ser muito bom. Aí, com o advento do Linux, apareceu um cara chamado Dash. D-A-S-H. Esse Dash é muito ruim, porque ele é super capado de propósito. Agora, a grande bobeira dos caras foi chamar o Dash de SH. O SH é do Born Shell, entendeu? Que é um sistema proprietário, que não pode ser, não pode ser copiado. Então, o SH não é o Born Shell, o Born Shell é proprietário, entendeu? Então, esse SH é o tal do Dash. Isso é muito ruim, gente, porque ele é capado de propósito, que é para rodar em ambiente... você tem uma máquina para fazer, por exemplo... Então, olha só, voltando à cronologia do Unix. O primeiro Unix considerado foi esse da TNT, o segundo foi o BSD. O terceiro foi o Nixdorf. O Nixdorf era o braço de tecnologia, da Siemens. Tá? E eles desenvolveram um sistema operacional Unix, que foi o terceiro Unix do mundo. Eles desenvolveram esse cara para botar numa máquina de tomografia, que estava começando a ser pesquisada. Minha filha estava nascendo nessa época, e aqui no Brasil mal tinha a ultrassonografia. Os caras lá na Alemanha já estavam pesquisando em cima de tomografia. Então, eles escreveram Unix para enfiar dentro dessa máquina. Tá? E esses shells são feitos para máquinas assim. São máquinas que não vão fazer absolutamente nada. Vão fazer só aquele Unixzinho para fazer a tomografia e ponto final. É um Unix todo capado. Tá? Esse foi considerado o terceiro Unix do mundo. O quarto Unix do mundo, pasmem, foi o SOX, foi o nosso aqui do Brasil. O POSIX antigamente chamava-se... Não é o POSIX, mas quem coordenava o padrão Unix antigamente, hoje é o POSIX. Antigamente, quem coordenava era o X-Open, o X-Open. O X-Open reconheceu o SOX como sendo o quarto Unix do mundo. Tá? E depois disso apareceu o FISH e, sei lá, tudo que é SH aí agora é KSH, mas eu só não conheço esse negócio, não. Eu prefiro ficar ali no negócio que você vai botar em qualquer máquina vai funcionar. Professor, apareci aqui e... que nem eu disse para você, hoje o canal é seu. Tudo que vem de pergunta você vai responder. E essa pessoa que é seu fã, ele vai entrar aqui e deixar mensagem, ele também não está conseguindo falar, tá? Essa crise Covid, tá difícil. E ele falou, pô, você me colocou na saia justa que eu não estou conseguindo falar. Faz mímica. Mas aí ele tem que entrar aqui e deixar uma mensagem aí, pelo menos, né? Porque o pessoal também gosta muito dele e é seu fã também. Então tem que entrar. Agora, o Eustáquio fez uma pergunta aí. Ele falou que eu quero o livro para saber Shell não precisa ter chaco. Isso foi um trocadilho infame que eu fiz, porque eu tinha... Perdão. Antigamente, tinha um posto... O posto Ipiranga, antigamente, chamava-se Texaco. Tá? Texas Coal. Nos Estados Unidos ainda existe, que é Texas Coal. Tá? E aqui no Brasil, o pessoal chama de Texaco. Então, quando fiz esse livro,
Eu tô com alguma coisa no nariz. Tá me dando coceira lá dentro do nariz. Então, quando eu fiz esse livro, o nome dele era Para Programar em Shell, Não É Preciso Ter Chaco. E o dono da editora antiga, ele não gostou da brincadeira e criou esse, botou esse nome criativo aí. Esse nome criativo, Programação Shell Linux. Tem nada de criativo nisso, né? Então, essa é a origem do... Eu tenho mais algumas perguntas e, assim, o pessoal vai ficar totalmente chateado comigo, porque com certeza a gente vai se falar de novo, mas eu quero que o pessoal entenda, vai ver, até que eu não estou gravando vídeo direto, para mim é dificílimo falar, a gente vai perder na voz, é complicado, mas aí eu vou fazer algumas perguntas que são minhas agora, né? O Shell ainda hoje... Faz diferença ter conhecimento de Shell hoje? Claro, claro, claro. Toda hora tu vai na internet, tu não vai toda hora na internet buscar alguma coisa, alguma informação sobre o Shell? Você vai. Só que você vai sem conhecer Shell. Aí você pega qualquer porcaria que nem me escreve e põe no teu computador. Podendo ser um troço que vai danificar o teu computador de propósito ou não. O cara pode ter feito, aprontado uma sacanagem contigo, tem que fazer um código malicioso. Ou então pode ter posto um código que era muito bom para o caso dele, não é bom para o teu e danifica algum dado teu. Então, é óbvio que você jamais... Olha, uma vez eu dei uma palestra sobre Shell, o cara chegou no final assim, eu achei até uma falta de educação do cara, mas chegou no final assim e falou assim, olha, tudo isso aí que você falou é muito legal, mas eu não gosto de Shell. Eu falei, então desinstala, cara, tira o Shell do teu computador. Aí tinha 200 pessoas no auditório, todo mundo caiu na gargalhada, porque, pô, como é que você vai funcionar sem Shell? Aí, se não funciona sem Shell, como é que o Shell não é necessário? Cara, a administração, o administrador antigo, eu não sou um cara que... Eu não gosto de ficar sentado na varanda da saudade, falando assim, ah, bons tempos, não gosto disso não, tá? Mas uma coisa é uma coisa é séria. Antigamente, o administrador era muito melhor do que hoje, é um admin, um sysadmin de antigamente, é muito melhor do que o da atual. Porque esse atual, ele acha que o mouse dele vai levar ele ao... Se você tirar o mouse da mão do cara, o cara não sabe achar o caminho de casa. Entendeu? O mouse, gente, ele só faz o que ele sabe fazer. Ele só faz o que ele sabe fazer. E o Shell hoje tem interfaces gráficas sensacionais. Se você quer acabamento... Deixa eu mostrar minha tela aqui de novo. Deixa eu ver aqui uma coisa. DevOps sem Shell é dor de cabeça. Claro! Claro, Cícero, DevOps sem Shell é dor de cabeça. Você precisa. O DevOps resolve o problema global. O ajuste fino é feito no Shell. Não tenha dúvida. Deixa eu mostrar uma coisa aqui para você. Ah, eu botei o tio e não botei o. Eu botei o tio aqui e não botei o espaço depois. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Isso aqui é feito em três linhas de Shell, gente. Pode acreditar ou não? Pode acreditar, porque eu vou mostrar para vocês. Aqui. Isso aqui é feito em três linhas de Shell. Tá? Onde eu posso chegar para você aqui e fazer o seguinte. Vim aqui botar assim. Decimais. Eu quero trabalhar com... Três decimais, pronto, ok. Se eu puser dois, não vou perder muito tempo, não. Se eu puser dois raiz, ele já me calculou a raiz de dois lá. Se eu puser seis vezes... esqueci de limpar aqui. Eu já não uso há tanto tempo. Aqui, ó. Seis. É porque eu estou usando o programa errado. Espera aí. Não precisaria limpar, não. É porque eu estou usando o programa errado. Cálculo 10 pontiagem. Pronto. Agora, eu vou repetir o que eu fiz. Fiz 2 raiz, tá? Não, mas eu tenho que botar decimais. 5 decimais, ok. E aí, vou botar 2 raiz. Agora, não mais preciso limpar. Está lá, ó, com 5 decimais. Se eu fizer 6 vezes 9, ele também me executa lá, tá? Vai ser igual. Tá?
Está lá, 54. Isso é o IAD, gente. Agora, eu vou sair daqui e vou mostrar para vocês esse cara. Aqui. São três linhas de código. A primeira linha aqui, ó, que eu criei um arquivo para ser a memória. Segunda linha, esse trap aqui é para monitorar a saída. Por isso é que você nunca deve usar o trap monitor a tua saída. Tá? Aí você fala assim, como é que você mata o programa 4329? Como é que você mata ele? Todo mundo, que o menos 9, 2349. De maneira nenhuma. Você tem... Onde é que está isso? Você tem aqui, ó, trap menos L. Você tem aqui, ó, 65 sinais. O único sinal que você não consegue monitorar é esse 9 aqui, ó, e esse 19. São os dois únicos sinais que você não consegue monitorar. Os outros todos você consegue monitorar. Com o quê? Com esse comando trap aqui. Aqui eu estou monitorando, sabe o quê? Ctrl-C, que interrompe o programa, Ctrl-Contra-Barra, que também interrompe o programa, Ctrl-C ou 2, Ctrl-Contra-Barra, e o 15, que é o kill. Então, quer dizer, se o cara me matar, ou se tiver um fim comum, um zero com fim comum, o que, que ele faz? Ele remove esse arquivo que eu criei. E também se cria arquivo é assim, moçada, não é com touch, não. O touch é simplesmente 150 vezes mais lento do que o maior que, tá? Touch é para mexer com timestamp do arquivo, não é para criar arquivo. Para criar arquivo, você cria com maior que, ou então dois pontos maior que, tanto faz. E aí, moçada, quando eu tenho uma contrabarra no final, quando eu tenho uma contrabarra, eu estou escondendo do shell o caractere seguinte. O caractere seguinte aqui é um enter. Então, a contrabarra é para esconder o enter. Por quê? Porque isso aqui tudo é uma linha só. E o que, que eu faço? Quando o cara tecla 7, olha aqui, eu tenho um field vazio, vazio. Espera aí, deixa eu vir aqui fazer, executar de novo esse cara. Aqui, ó. Vem aqui. Eu digo para o IAD que é um formulário, está aqui. Eu digo que ele tem 8 colunas, são essas 8 colunas aqui. Eu digo que o Windows Icon é só para fazer esse íconezinho aqui embaixo que vocês estão vendo aqui, que é uma calculadora. Mas eu não podia não só ter posto isso, isso é só para... eu digo que a largura é 550, que não tem botão. O botão de OK, se eu não puser no buttons, ele põe um botão de OK de cancelar, de graça. Aqui ele está no centro da tela e o título é calculadora IAD mais Best mais BC. E aí vem o primeiro field, que não tem nome e não tem dado. Então, esse campo aqui, ó, que não tem nome nem dado. O que, que é isso? É o display da calculadora. Então, quando aí vem o negócio das casas decimais, tal coisa, depois vem field 7. Está aqui, ó, field 7. É o 7. Que é um FBTN, é um botão. Aqui, ó, eu tenho um botão aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui eu tenho um botão. Tá vendo? Esse botão aqui é um BTN. Eu deixei isso aqui só para mostrar para vocês. É BTN, ó, é o enche linguiça. Tá? Então, é um BTN e tem um BTN e tem um FBTN. Então, eu estou dizendo que isso aqui é um botão com volume, que é um FBTN. Que, se ele for pressionado, o que, que ele vai fazer? Vai dar um eco para o campo 1, que é um campo 1, esse cara daqui. O conteúdo percent 1 é o conteúdo do campo 1 com o número 7. Então, ele vai pegar o que tinha no campo 1 e vai agregar isso no número 7. E assim eu faço para todos. Quando eu dou OK, eu pego o que estava ali escrito, mando para o BC, que é a calculadora do Shell, e jogo de novo ali no display. Acabou. É isso. Simples assim. Deixa eu mostrar outro programa aqui para vocês rapidinho que eu faço também, que é o seguinte. O pessoal que não sabe Shell. Eu quero saber a quanto anda a temperatura do meu notebook. Como é que você faz com o teu mouse para saber a temperatura do teu notebook? Eu não sei. Juro que eu não sei. Se eu fizer a CPI, traço. Eu tenho esse cara aqui, ó. Olha só, com abazinhas aqui. Tem as informações gerais aqui dos cooling, etc. Eu tenho aqui a bateria, o que, que eu tenho de bateria, está 100% carregada, os adaptadores, os coolers da máquina e a temperatura da máquina, está tá em 88 graus Celsius, tá legal? Então, moçada, isso aí
Isso aí, por exemplo, cara, eu não sei fazer isso sem o. Sem gel. Como é que eu vejo o cooling da minha máquina? Você sabe fazer? Me conta que eu não sei com o mouse. Me passa aí, por favor, a imagem dessa cara feia, por favor. Mas tá legal? Então, saber gel é super necessário. Professor, a gente vai seguir aqui para o final. Assim, é evidente que a gente vai marcar uma outra entrevista, porque é muito top, é muita pergunta, é muita interatividade e é um reflexo de... Todo mundo gosta de você muito, né? E o Fábio Pires aqui, que eu deixei, da UTA, ele é o CEO lá da UTA, né? Da UTA, é. Eu dei aula lá, né? Tá ali dando aula. É, meu, seu fã. E ele que estava querendo falar, só que ele está rouco, ele também está com essa gripe aí. Ele estava me mandando mensagem aqui no WhatsApp, pô, eu queria falar com o professor, não estou conseguindo. Eu falei, pode ficar tranquilo. Eu vou... Pessoal, a UTA é uma escola diferenciada, eu vou fazer a propaganda sem ganhar, hein, professor? Porque, vamos ver se agora ele se toca lá, né, para pagar um café para mim. Escola muito boa aí de... de Linux, é fã do professor. E, gente, eu gosto muito do Fábio, da metodologia da UTA. Então, assim, entrem lá e façam uma pesquisa que é diferenciado. E o Marcelo Abreu também, que ele é membro aqui no canal, está sempre aí com a gente. Muito obrigado, você sendo membro, está pagando aquele cafezinho também aí do professor. E a gente vai seguir para o final. Então, assim, se alguém tiver ainda alguma pergunta, mas eu queria deixar aberto para as considerações finais aqui do mestre, né? E com certeza nós vamos trazer de novo uma live muito mais extensa, onde eu consiga falar um pouco melhor e a gente conversa um pouco mais, mas foi muito bacana, viu? Então, vou deixar aqui aberto para você deixar suas considerações finais, professor. Aquela pergunta final, né, Juliana? Foi bom para mim, foi bom para você também? Pessoal, é o seguinte, sem marketagem, sem nada, esse curso aí é de graça, esse curso que eu botei aqui, que o Juliano botou aí na tela, é de graça, é o curso de introdução ao Shell. Tem uma lista muito legal lá, e é uma e lá tá sempre, eu estou sempre fazendo uma palestra para o pessoal do curso, quando eu descubro alguma coisa nova, eu coloco. E eu quero que vocês notem o seguinte, eu hoje falei sobre os caracteres coringas do Shell, coisa bem básica mesmo, basiquinha, basiquinha, basiquinha. Eu tenho quase que certeza que pelo menos 99% das pessoas não conheciam tudo que eu mostrei só sobre os coringas. Aquele é XT-Glob, aquelas expansões que precisam do Shopt. Eu tenho quase que certeza que 99% nunca tinha ouvido falar naquilo. Essas coisas eu sempre apresento lá na pessoal que está nesse... Mas isso aí é pessoal que está no Telegram, na lista do Telegram. Ah, vou falar sobre isso assim, assim. Faço lá uma meia hora de papo e por aí vai, tá? Ah, Fábio, o que você fez para aprender Shell? Pois é, cara, você chega num ponto... Quando você chega num ponto da tua formação, que você não tem a quem recorrer, eu não tenho a quem recorrer. Então, o que eu tenho que fazer para aprender Shell? Abrir o código. Tá? Por sorte, eu conheço você. Tá? Então, foi assim. Eu já comecei dentro do código do Shell. Né? Agora, se você pudesse dar uma dica para quem quer começar a fazer algo quando você começou... Olha só, o Fábio, eu estou com um curso de EAD que é bastante, bastante, bastante completo. Tá, o curso com garantia de devolver de dinheiro, entendeu? Esse curso aí que o Juliano botou, esse curso é gratuito. Eu tenho outro curso pago que eu não fiz propaganda. Mas já que você perguntou como é que você quer, como é que você faz para começar, eu tenho um curso que... Mas esse curso é pago. Agora é pago, eu dou aula, entendeu? Aula ao vivo.
são cursos em 5 semanas, eu dou uma aula por semana, eu passo desafios para os caras resolverem, discuto com os caras todos os desafios dele, depois da aula, né? Primeiro tem uma aula de revisão, depois eu passo o desafio para os caras fazerem, depois discuto os desafios, etc. É um curso muito, muito, muito bem estruturado, mas esse não é gratuito. Esse não é gratuito. Professor, muito obrigado. Vamos finalizar. E assim, muito obrigado pelo seu tempo, foi muito legal, foi uma entrevista fantástica. Tenho certeza que nós vamos fazer outras e quero agradecer a todo mundo que esteve presente aí com a gente. Muito obrigado, pessoal. Vamos que vamos, né? Como eu sempre falo, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Se não usar o Windows.